Uma agente de disciplina do presídio de Onápolis teve sua motocicleta roubada na noite de sexta-feira no bairro Pequi. A mulher estava seguindo pela rua Estácio de Sá quando foi abordada por dois assaltantes que estavam em outra motocicleta. Uma imagem capturada por uma câmera de segurança mostra um dos assaltantes descendo da garupa e apontando uma arma para a vítima, que foi obrigada a entregar o veículo. Qualquer informação sobre o paradeiro da motocicleta roubada, uma Honda Bros preta placa PKX-8270, deve ser comunicada às autoridades policiais.